Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui pro canal. E antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve. E pra você que quer ter seu vídeo aqui, envia no nosso Instagram. O link vai estar aqui na descrição. E aproveita e já segue a gente lá. Valeu rapaziada, tamo junto. Desculpa mesmo, você parou do nada, mano. Vai, mano. Caralho. Mano, eu tô muito bração, ele parou do nada mesmo, doido. Pessoal, vou explicar pra vocês rapidinho aí o que aconteceu. Esse aí é o Leonan, a gente tava tirando uma foto de despedida aí. Esse aí é o amigo Matheus, de Natividade. Eu fui pra ir com ele pra conhecer essa cidadezinha, Santa Marta, Espírito Santo, 120 km de Natividade. Vim do Rio pra conhecer aí. E o amigo tava indo embora pra casa, despedindo, tiramos a foto e logo na frente aconteceu o acidente. Caramba, merda! Caramba, merda! Merda, cara! Ô, irmão, só me desculpa, pelo amor de Deus, cara! O senhor tá bem, meu irmão? Aí só pede pra me levar em casa. Quem bateu de moto? É eu, mas é a Linda tá falando. Eu tô todo ralado aqui. Não, mas pra falar com o rapaz pra trazer um. Segura aí. O rapaz lá do Rio. Matheus, tá com mania de andar voado. Matheus, vamos devagar, vamos devagar. Porra, chegou aqui na curva, perdi a curva, dei de frente com o amigo aqui, ó. Pra não bater de frente com ele, freiei. Quando eu freiei, minha moto escorregou a roda traseira e pegou ele com a roda traseira. O cara falou ali atrás, quando a gente passou, que a gente ia cair. Não, aqui na curva. Chegou aqui, a gente caiu. Como é que ele falou? Igual a gente mora aqui, não tem? Desceu andando atrás do outro, falou, ó, não passa aqui a curva. A gente mora aqui toda a vida, sabe, não tem? Já sabe. E aí, arcar com todos os prejuízos do amigo aí, né? Ficou em 1.600 o orçamento dele lá na cidade dele lá. Que
cara. Palavrão não. Na frente os Rocan. E ali na frente os Rocan. É que você é doido mesmo. Vai passar sem placa pelos Rocan mesmo, amigão? Aí é coragem, hein? Sem placa pelos Rocan é pedir. Meu Deus. Momento tenso, rapaziada. Sem placa pelos Rocan. Eu não acredito nisso que ele vai fazer isso. Aquele momento de tensão. Opa. Momento de tensão aqui, sem placa. E é rocão de verdade, isso aí da hora é isso. Coragem, ele... Olha, céu no grau. Agora os caras vêm atrás, meu Deus. Opa. Mano, não enquadrou. Isso é inacreditável, mano. Inacreditável. Ah! Inacreditável, mano. Primeira queda. E acerta, e acerta. É nada, hein? E acerta. Se fosse, sabe, hein? Deu o c. Você não deu nada, não. Só se queimou. Então queimou, dá de novo. Ah, agora deu. Não, juro por Deus, patrão. Não, não, não tenho por que mentir. Ah, eu não tô. Fica tranquilo. Fechou a pista aqui, né? Cara, desculpa os palavrões, mas a gente fica, cara, o coração fica na boca. Porra, o cara me deu uma fechada ali com o coração, vem na boca agora, mano. Deixa eu dar uma respirada aqui. A primeira reação dele é olhar no retrovisor da direita e pisar no freio. Os caras, todos eles fazem isso, assim, por quê? Os caras são malucos. Aquele banco ali é gigante. Você pegar...
É nesse. Que número que é aqui? Ô irmão, que número que é aqui? É 287. É prédio? Então é aqui. É aqui mesmo. Olha o Palinho, como é que ele vem. E vai, Palinho. Ih, Palinho, tá bravo o Palinho? Tá bravo o Palinho. Ó, Palinho, as ideias. Ai, ai. As ideias. Olha as ideias do Palinho. Vai lá, Palinho. Tá meio, tá doidão, Palinho. Ou conheceu a gente, né? O Isso Filme aqui não é muito. Ei, Palinho. O tiozinho tá olhando assim, ele não sabe se vai, olha lá. Ali o colo, ei, Palinho. Caralho, velho. De boa, meu? Opa, a gente grava os videozinhos lá. Gravo? Já viu? Gui 50. Gui 50. Gui 50. É. É nóis, filho. Caralho, ao vivo, mano. Ao vivo. Ao vivo, p***. Suave. Não entendendo nada desse doidão aqui do lado. Ela tá armada ameaçando nós, parece. É policial esse doido. Se não for polícia, tá dando de doido que mexeu na arma e tudo. Oxi, entendi, foi nada. Acho que esse cara tá indo na mão, esse sim. Vai estar empurrando o cara agora da fã. Ele tá ferrecando em todo mundo, ó. Agora vamos entregar ela. Entregar lá o pessoal da Yamaha Nisugala, que gentilmente cedeu ela pra nós. Ô tia, tô aqui, ó. Ah, pelo amor de Deus, hein. Que loucura, cara. Ah, não dá pisca, agora tu deu pisca, né? Que loucura, ó. Rio Grande não é pra amadores esse trânsito aqui.
já me deparei. Foi só rodar 5 minutinhos, rapaziada. Já me deparei com isso aqui, ó. Vamos tentar passar em o máximo de água que a gente conseguir. Lugares, né? Pra ver como é que tá. Olha essa rua, mano. Nossa! Gastei, mano, pegar doína, velho. Sobrado. Imagina, a moto não para por causa da água, para por causa da gasolina. Olha lá, reserva. Se não tá na reserva, não sou eu, né, mano? Olha isso, mano. Nossa senhora. E eu vim de sandália, lógico que eu não sou retardado, vim de sapato, né? Lembrando vocês que o alto tá bem baixinho aí, possivelmente. Você que tá gritando. Caraca, mano, é muita água, rapaziada. Esse cara já conheceu já. Tô. Tô. Mano, os moleques são loucos, velho. Vou postar lá agora. Sai de trás. Os moleques são loucos, mano. Sai de baixo. Dá-lhe, homem. Vai. Porra, gato! Olha demais, cara! Tá zoando, cara! Oxi, calma, parceiro! Tá zoando, cara! Ai, cara! Cadê a seta, meu parceiro? Cadê a seta? Tem que saber brincar, patrão. A vida é bela. A vida é bela, irmão. Vamos que vamos. Falou! Ficou bravão, mano. Ai, às vezes as pessoas, tá ligado, na internet, elas tipo, nossa senhora, mano, meu Deus, velho, nossa, parece que caiu um meteoro ali, mano.